A celebração do feriado de 7 de setembro deste ano vai marcar os 200 anos de independência do Brasil. Em São Paulo, a expectativa com o feriado é grande, com a reinauguração do Museu do Ipiranga, que estava fechado desde 2013. Vamos conversar agora com o Sérgio Saleitão, que é o secretário de Cultura e Economia Criativa do Estado de São Paulo. Bom dia, Sérgio. Seja muito bem-vindo ao Jornal da Manhã. Bom dia a vocês e a todos que estão nos ouvindo e assistindo. Sérgio, essa reinauguração era muito esperada, desde 2013, fechado. O que traz de novo, né, para o povo? Na verdade, esse primeiro momento não será aberto ao público, mas assim será um público específico, é isso? Bom, nós teremos no dia 6 de setembro a cerimônia de inauguração do novo Museu do Ipiranga e depois, no dia 7, para públicos específicos, a visitação serão estudantes de escolas públicas e também os trabalhadores da obra e os seus familiares. E a partir do dia 8 de setembro, então, o museu estará aberto à visitação de todos. É um novo museu, o edifício monumento foi totalmente restaurado e ganhou áreas novas que antes não estavam abertas à visitação do público. Todas as obras de arte e todo o acervo foi restaurado, foi recuperado, assim como as instalações. E o museu também foi ampliado. Então, há toda uma ampliação subterrânea que mais do que dobrou a sua capacidade expositiva. Será um dos museus mais modernos, mais avançados da América Latina. Além disso, houve o restauro do Jardim Francês e das fontes, a recuperação do entorno, também a despoluição do Riacho do Ipiranga. Enfim, é um novo museu que a população de São Paulo e do Brasil vai ganhar. Pois é, né, secretário? A gente está vendo, inclusive, aí as imagens aéreas do novo Museu do Ipiranga, né? Quem está nos assistindo aqui pela TV Jovem Pan News está vendo. E as instalações também por dentro, toda a preservação e a importância arquitetônica que tem o Museu do Ipiranga. E imagino que a procura vai ser muito grande nesse início, né? Logo depois dessa reabertura. Queria que o senhor deixasse aqui, então, as recomendações, secretário. Como é que vai funcionar? Vai ser necessária a reserva de ingressos? Isso é feito pela internet, é feito na bilheteria? Tem cobrança de ingressos? A entrada é gratuita? Como é que vai ser essa visitação? Bom, no primeiro mês a entrada será gratuita e os ingressos deverão ser solicitados via internet. Mais perto da inauguração nós vamos anunciar qual será a plataforma pela qual o público poderá fazer isso. Além disso, nós teremos aí durante a semana da inauguração um espetáculo de projeção mapeada na fachada realizado pelo governo do estado de São Paulo. Haverá também um espetáculo de drones. No dia 7 de setembro, à noite, nós teremos um grande espetáculo para marcar a abertura do novo Museu do Ipiranga e o bicentenário da Independência, e teremos do dia 8 ao dia 11, no Parque da Independência, que fica ali perto do museu, também toda uma programação cultural com instituições culturais do governo do estado de São Paulo, a OSESP, a Jazz Sinfônica, a São Paulo Big Band e também muitos artistas conhecidos, enfim, toda uma programação cultural de música, artes cênicas, artes visuais, para marcar esse feito histórico que foi a reforma, o restauro e a ampliação do Museu do Ipiranga e, claro, marcar a celebração do bicentenário da independência. Sérgio, muito se falou a respeito da data, né, para as pessoas poderem visitar, se tem relação com as manifestações políticas que devem acontecer em 7 de setembro. Tem relação da questão mesmo dessa abertura para o público? Não, essa programação ela foi pensada mais do ponto de vista operacional. Quando você abre um museu desse tamanho, dessa dimensão, e que tem tanta expectativa em relação à abertura, é fundamental que essa abertura se dê aos poucos, para que as instalações sejam testadas, para que a equipe possa trabalhar adequadamente, enfim. Então, a decisão ela foi tomada mais do ponto de vista operacional. O governo do estado de São Paulo considera que o Museu do Ipiranga e o Bicentenário da Independência pertencem a todos os paulistas e todos os brasileiros, né? Então, nós devemos celebrar esses dois marcos de maneira totalmente despolitizada e despartidarizada. É um grande dia para o Brasil, será um grande dia, o dia 7 de setembro, e também será um grande presente para a sociedade brasileira
a abertura do novo Museu do Ipiranga. Espero que possamos celebrar tanto o museu quanto o Bicentenário em paz, sem guerra e sem disputas políticas, porque nós estamos falando de um bem cultural e de um marco histórico que são muito maiores do que as questões meramente contextuais. Secretário, a pergunta agora é do nosso comentarista José Maria Trindade. Diga, Zé. Muito bom dia, secretário. O coração do libertador, né, voltando ao Brasil, e numa data que está sendo muito comemorada por aqui. Eu conversava com o deputado Lafayette Andrada, né, da família Andrada, que teve um papel muito importante na independência do Brasil. A curiosidade é que desde lá, sempre houve um Andrada no Congresso Nacional. Sempre. Agora é o Lafayette, né, que continua esta saga, e ele está envolvido aqui numa grande comemoração, inclusive no Congresso Nacional. Mas a minha pergunta para o senhor secretário é uma avaliação pessoal. Nós vivemos um momento agora inverso. O embaixador de Portugal aqui no Brasil, ele está assustado com a quantidade de brasileiros que está indo para Portugal, e principalmente classes mais altas, né, e funcionários públicos aposentados com salários altos, novos, ele fica assustado em Portugal. Não é assim, não. Quer dizer o seguinte, a corte brasileira está voltando para Portugal, a elite brasileira? Como é que o senhor vê esse novo ciclo? Zé Marinho, um prazer falar com você. Eu penso que são questões contextuais, né? Acho que isso tem mais a ver com a situação social e econômica do Brasil neste momento. Mas o fato é que a independência foi um marco histórico fundamental para a nossa história, e o Museu do Ipiranga foi criado, o edifício monumento foi criado para celebrar a independência, e depois então veio o museu também com este intuito. Muita gente inclusive chama o Museu do Ipiranga de Museu da Independência, né? E não é por acaso. E acho que o importante é que nós possamos fazer uma grande celebração civil do Bicentenário e da abertura do novo Museu do Ipiranga, e é isso que nós teremos aqui em São Paulo, né? Eu acho que tanto o museu quanto a independência são fatos e geram legados que transcendem as questões contextuais, né? Acho que todos poderemos nos orgulhar muito desse museu. Tenho certeza que todos que puderem visitá-lo, tanto por conta do acervo quanto por conta deste trabalho que foi resultado de um congraçamento de esforços entre o governo do Estado de São Paulo, a Universidade de São Paulo, o governo federal. Também nós temos lá 29 patrocinadores privados, temos diversos parceiros, a Prefeitura de São Paulo, e faremos uma belíssima comemoração, Zé Maria, com esse espetáculo de projeção mapeado, espetáculo de drones, toda essa programação cultural, o espetáculo do 7 de setembro, que é um espetáculo que foi concebido pelo Abel Gomes, que foi quem concebeu e dirigiu também a abertura da Olimpíada de 2016. Então tenho certeza que será um espetáculo maravilhoso para que todos nós possamos celebrar o museu e o Bicentenário da Independência, e que seja uma belíssima celebração civil, e possamos também refletir sobre o sentido desta data e todo o legado da independência para a história do nosso país. Secretário, peço que o senhor continue com a gente, e já que estamos falando aqui das comemorações, de tudo que vai marcar esse próximo 7 de setembro, a gente vai agora ao vivo a Brasília com a repórter Luciana Verdolin, que tem informações para a gente sobre os preparativos da capital do país para essa comemoração. Aqui na maior cidade do país teremos esse evento importante, a reabertura do Museu do Ipiranga, mas lá em Brasília também estão grandes os preparativos para a chegada do coração de Dom Pedro I, né, Luciana? É isso mesmo, Vitor. Amanhã o Ministério das Relações Exteriores vai explicar exatamente como é que vai ser o processo e como vão ser os cuidados, né, que é preciso ter com o coração quando ele chegar aqui no Brasil. O grupo de trabalho que cuida aí das comemorações pelo Bicentenário tem uma entrevista marcada. O coração chega na terça, vai ser apresentado, chega na segunda, vai ser apresentado na terça-feira, uma solenidade que vai contar com a presença do presidente Jair Bolsonaro.
e a partir da terça, quarta-feira, ele vai ficar em exposição lá no Ministério das Relações Exteriores, o Itamaraty. Agora, a sala onde ele vai ficar exposto vai passar aí por muitos cuidados. Precisa ser uma sala climatizada, precisa ter uma pressão adequada na caixa que vai transportar o coração. Houve a necessidade de uma perícia lá em Portugal para ver se haveria aí algum tipo de risco nesse transporte que vai ser realizado em avião da FAB, da Força Aérea Brasileira. Vale lembrar um detalhe interessante, que o órgão vai ser acompanhado o tempo inteiro pelo chefe da Polícia de Porto, que vai acompanhar a viagem e vai ficar aqui no Brasil durante a exposição. Há algumas críticas de que seria muito arriscado esse transporte, mas os peritos deram um sinal verde lá em Portugal de que o transporte, se feito de forma adequada, não haveria nenhum tipo de problema. Por isso, o transporte e a exposição está cercada aí por muitos cuidados. Vale lembrar que lá no Palácio do Planalto a gente tem uma exposição já do bicentenário da independência. Estão sendo realizadas visitas guiadas, muitas escolas já participaram dessa exposição. Mas o coração não vai ficar no Palácio do Planalto, exatamente por conta da questão envolvendo tanto a segurança quanto a necessidade de uma temperatura adequada. Dom Pedro I morreu em 1834 e o coração está preservado há 187 anos. E quando ele morreu de tuberculose aos 35 anos de idade, ele fez um pedido que o coração ficasse lá em Portugal, em Porto, e o corpo viesse para o Brasil. Em 1972, os restos mortais foram trazidos aqui, atendendo aí ao último pedido do imperador. Vamos acompanhar então como é que vai ser essa cerimônia. Obrigado, Luciana, pelas informações. Vai ser tema ao longo da semana, claro, e dos próximos dias aqui na programação da Jovem Pan. Agora, secretário, será que com essa chegada do coração de Dom Pedro, a reabertura do Museu do Ipiranga, enfim, todos esses eventos relacionados ao 7 de setembro, o senhor imagina que está ganhando um novo significado a data, que o brasileiro vai dar uma relevância maior e tem dado nos últimos anos uma importância, um significado, uma relevância maior à data da independência do país, secretário? Eu espero que sim, Vitor. A independência é um fato histórico importantíssimo, é uma data que pertence a todos os brasileiros, né? Que nós devemos celebrar, independentemente de ideologia ou de posição política. Isso é algo que o Rodrigo Garcia, o nosso governador, sempre fala quando aborda este assunto. Esse é o espírito que nos move aqui no governo do Estado de São Paulo para promover a reabertura do Museu do Ipiranga e também toda essa programação civil de celebração do museu e do bicentenário da independência, né? Eu espero que as pessoas possam aproveitar esse momento para refletir sobre o sentido da independência, para conhecer mais os artífices da independência, como o paulista de Santos, José Bonifácio, né, chamado Patriarca da Independência, que é um grande brasileiro, né, foi um estadista, um cientista, também um poeta, autor de livros, professor universitário, mineralogista, enfim, uma figura que deve nos orgulhar muito e deve nos inspirar, né? Devemos refletir também sobre o país que nós queremos, né? Um país cada vez mais justo, mais democrático, que promova a igualdade, promova o desenvolvimento. Acho que esse era o sonho dos artífices da independência e é isso que cabe a nós agora, brasileiros que estamos vivos nesse momento, construir ao mesmo tempo em que refletimos sobre a independência e sobre o sentido deste museu maravilhoso que é o Museu do Ipiranga. Secretário, muito obrigado pela sua participação aqui no Jornal da Manhã. Muito obrigado a vocês pelo espaço e deixo aqui o convite para todos que estão nos ouvindo e nos assistindo que possam participar desta programação cultural da reabertura do Museu do Ipiranga e possam depois, claro, assim que puderem, visitar este novo museu. Tenho certeza que todos se orgulharão deste marco do bicentenário da independência, que é a reabertura do Museu do Ipiranga. Obrigado, secretário. Até mais.